Salve, família Coxa Branca! Estamos colocando no ar mais uma edição da TV Coxanautas, hoje programa de número 57. No programa 56, nós tecemos algumas críticas à torcida Império Alviverde, e hoje está aqui com a gente o Lano, o Juliano, presidente da Império, que pediu um direito de resposta em função das críticas que recebeu no programa passado. Então a gente abre o programa concedendo ao Juliano, ao Lano, esse direito de resposta, e assim, depois da fala dele, a gente segue aí com as ponderações e cobranças que a gente quer fazer também para a Império, e aí seguimos juntos os três aqui, Ricardo Nório, Lano e eu, mais uma vez criticando a administração Samir Namur. Lano, muito obrigado por ter vindo, a casa é sua e fica à vontade aí para se defender das acusações, das críticas recebidas aí no programa passado. Não, até a gente agradece o espaço, né, prontamente atendido pelo Ricardo, né, quando recebemos o vídeo, né, não questionamos as críticas, né, são válidas, a gente, tudo que é para construtivo a gente aceita, né. Estamos à frente da torcida há 3 anos, estamos mudando a forma de agir da torcida. Muita gente que cobra, às vezes, umas ações mais drásticas, não vivem o dia da torcida e não sabem as consequências que elas trazem, né? Como a gente costuma dizer entre a rapaziada lá, cada um faz o que quer. Só que ter a porta de casa sendo estourada às 5 da manhã pela Polícia Civil não é nada agradável. Então a gente vê, né, tá com essa nova postura da torcida, não fugimos da nossa responsabilidade, estamos aqui para responder qualquer pergunta que vocês queiram fazer, qualquer curiosidade, né? E vamos falar aí sobre o Curitiba, que é, acho que, o grande, né, motivo de todos nós estarmos aqui. O que na verdade causa espanto na gente é esse silêncio da Império, né? A Império, que sempre foi uma torcida barulhenta, né? Sempre reclamou, sempre bateu o pé, sempre teve cânticos, né, de oposição aos primeiros erros das diretorias, e nessa situação a gente não tem visto isso nas arquibancadas do Couto Pereira. Por que, Lano, esse silêncio da Império hoje em relação à administração Samir Namur? Então, aí a gente tem que voltar um pouco atrás, lá desde a administração do Giovanni Giannetti. Foi quando começou a torcida a ter um pouco mais de acesso ao clube, aos bastidores. Foi o Giovanni que abriu as portas. Começou a abrir as portas, até por intermédio do Espeto, né, que veio da Mancha Verde. Sim. Então tinha esse contato mais aberto com a torcida pela amizade. O Curitiba sempre foi um clube meio aristocrático dentro do clube ali, e o torcedor comum não podia passar da arquibancada. Não tinha, né, um acesso. É. A partir da entrada do Giovanni Giannetti, isso mudou, a gente começou a ter um acesso melhor. Tanto que a partir dessa época você percebe uma mudança de postura da Império, né? Que era aquela torcida de guerra e tal, já começou a mudar um pouco o seu perfil. Pensando, vendo até pela sua responsabilidade, que a partir dela assume um protagonismo maior no Curitiba, na arquibancada do Couto Pereira, né? Ela já era maior, mas nova. A gente assumiu sendo a maior torcida do Curitiba a partir de 93 apenas, que antigamente era a Mancha Verde. Então, isso aí vem, com esse tempo, a gente conseguiu maior acesso. E nessa gestão com o Samir, a gente tem uma, como já tivemos com o Wilson Ribeiro e com o Bacelar, com o Samir a gente tem um livre acesso que a gente pode ligar, seja para ele ou seja para algum conselheiro ali que trabalha com ele, alguém diz assim, fala, ó, tem uma coisa errada que a torcida não concorda, precisamos marcar uma reunião. É marcado normalmente para 1 ou 2 dias após isso que a gente pede. E ele, o resultado dessa reunião, a agenda dele. Quais são, Leandro? Então, a gente faz uma reunião, expõe nossas críticas ou nossos elogios que foram... Todas as vezes vocês foram atendidos. Fomos atendidos. Para não mentir, a única vez que a gente não foi atendido foi depois da derrota agora para o São Bento. A gente pediu uma reunião e eles falaram que iam fazer uma reunião entre eles e a casa ia virar. E ainda não fomos atendidos nessa reunião. Geralmente, esse pedido de reunião, ele tem algum ponto específico, por exemplo, crítica a determinado jogador, a comportamento de jogador? Normalmente, depende do caso. A gente já fez reunião cobrando os jogadores, a gente já fez reunião com os diretores de futebol no tempo do Augusto e do Pereira,
A gente já fez reunião só com o G5. Mas aí, nesse caso, o Augusto Pereira participaram também, ou não? Participaram na reunião. A gente exigiu a presença deles na reunião. Foi dado praticamente um ultimato, tanto que dois jogos depois eles caíram. Sim. Porque o resultado não apareceu. E naquele jogo que eles caíram, a torcida ficou até 2 horas da manhã dentro do clube, integrantes da torcida, fazendo cobrança direta para a diretoria. E isso ninguém viu, porque acabou o jogo, a torcida normalmente vai embora pra casa, e ficou o nosso pessoal lá fazendo essa cobrança. Mas aquela cobrança de arquibancada com cânticos e aquela Império brava de guerra, berrando o jogo todo, pedindo mais empenho da diretoria e dos jogadores, a gente não vê mais por quê. Olha, se você for pensar, esse ano teve menos, mas teve bastante grito na arquibancada também. Só que a gente acredita... Mas não foi com a força que sempre teve. A gente acredita. Enquanto o pessoal... Não posso usar as palavras, não sei se posso usar. Pode usar, depois eu vou fazer uma bolivia. Enquanto a torcida estava mandando o presidente... A gente preferia pedir jogador. Uhum. Então o pessoal reclamava, porque o Império abafou o grito do povão. Não é mais útil você pedir jogador que vai mudar a situação do time. Faz sentido. Ou vai mandar o cara ir para aquele lugar... Que ele vai só ouvir, como já demonstrou algumas vezes, isso para ele não abala ele. Você não notou o Couto Pereira meio passivo esse ano, gélido? A torcida parece de saco cheio, não protesta? Torcida, isso é um fator que está vindo dos últimos 6 anos. É um processo gradativo. O torcedor está enchendo a paciência desde 2013. 2017 foi, digamos, a situação chegou no ponto crítico, que foi o rebaixamento. Aí quem já estava por aqui com a situação do time largou a mão de vez. Sim. Muitos pararam esse ano de ser sócios, né? E a tendência, se não mudar muita coisa no clube, é piorar. Na verdade, Lando, o que a gente sabe a gente sabe dessas situações agora porque você está falando para a gente. Mas o que a gente... As informações que a gente tem acesso são as que a imprensa disponibiliza para a gente. E eu lembro que foi, eu acho que na administração do Samir ainda, eu lembro de um encontro de vocês, vocês foram pelo menos recebidos no portão de entrada do CT. Mas não passaram dali. Não houve a possibilidade de entrar e de cobrar os jogadores também? Não. O que naquele momento, a Império não participou daquele movimento. Daquele movimento. Foram outras torcidas do clube. A Império naquele momento não foi no CT. Tanto que todas as vezes que a gente chegou lá, a gente entrou e conversou diretamente com os jogadores, inclusive no Paranaense. Na administração do Samir. Do Samir. Do Bacelar também aconteceu. Né? Então essa que eles, o pessoal não entrou foi na... Foi outro grupo, a gente não fez parte. Agora mas que... assim, cara, a torcida cobra muito, são, como a gente diz assim, protestos midiáticos, né? Que apareça na televisão, que dê o pessoal, né, indo na porta do CT, fazer tudo no episódio do aeroporto, né? O episódio do aeroporto. A gente, a nossa liderança... Evitou muitos eventos assim que poderiam trazer mais esse ano. Complicados, né? Mais, como diria assim, mais agressivos pro clube. Muitas vezes o pessoal, a gente chegava nas lideranças de bairro e falava, como é que tá o clube? A galera quer ir para dentro, quer invadir. Cara, não faz isso porque é pior pro clube. Já estamos mal, mandando jogo no Couto, imagine fora do Couto. Na administração do Bacelar ainda, aquele episódio com a torcida do Corinthians, teve envolvimento da Império? Teve, a gente se defendeu. Aqui? Sim. Como assim? Se a torcida do Corinthians, o jogo estava marcado para as 11 da manhã. Isso. A torcida do Corinthians chegou às 7h30 da manhã, parou 4 ônibus na Amâncio Moura e subiu a pé em direção à nossa loja. Com boa intenção, chamar para tomar um café não era. Então, quem é atacado costuma se defender. A gente se defendeu. Houve alguns excessos depois que... Né, teve uma imagem que contou a mídia. Fora de casa também, não. O rapaz não se arrastava dentro do ônibus. Ser atacado, assim, é comum. Hoje em dia, assim, são em poucos lugares, né? Essa do Corinthians foi 4 ônibus que desgarraram do comboio deles. Eles vieram em 28 ônibus para Curitiba.
quatro saiu da escolta e tentou dar esse ataque na gente, né? Sendo que é uma torcida que a gente nunca tinha tido problema antes. Agora, Corinthians. Agora tem. E houve agora retaliação no jogo de lá? No jogo de lá, eles apedrejaram o ônibus, tentaram fechar o Rodoanel, pegaram uma van da nossa torcida indo para Barueri contra o Oeste esse ano. Teve só que tiro, não era, né? Eles acharam que era uma van da Império, mas era uma van do pessoal da curva, entendeu? Mas isso aí, como a gente diz, tá no pacote de vida de torcida organizada, né? É uma prática que a gente tenta evitar. Aqui na Império, você não tem notícias dos últimos anos de pessoal fazendo emboscada em estrada, ou usando qualquer tipo de arma de fogo. A gente não vou falar que a torcida que a Império é a torcida de Santo, porque não somos, né? Se a gente precisar se defender, a gente vai se defender, mas a gente não tem procurado. Parece que ficou, Lano, uma grande lição daquele episódio de 2009, né? Sim, 2009 foi a grande lição para a torcida, né? A torcida quase foi extinta por causa daquele evento, né? Fomos usados muito como bode expiatório, porque o setor da Império não tinha cadeira e foram quebradas 3 mil cadeiras no estádio. E a única que pagou foi a Império. A única que foi responsabilizada foi a Império, que teve... Um torcedor tomou um tiro de calibre 12 de borracha, mais ou menos de 5 metros. Ficou com sequelas até hoje, problemas motores. E o policial nem julgado foi, entendeu? E isso caiu tudo na conta da Império. É porque a invasão começou dali, né? Então, sim, o pessoal, começou dali, mas né, se generalizou. Se qualquer outro lugar do mundo, seria feito uma investigação mais completa e muita gente teria sido responsabilizada. Inclusive... parte da diretoria do clube, dirigentes, que foram negligentes na parte da segurança naquele evento. Pois já era um jogo de alto risco. Era um jogo de alto risco e já se tinha a informação que poderia acontecer. A Império repassou para o clube. Ninguém tomou precaução nenhuma. Não foi feito. Eu, por exemplo, na saída do estádio, tinha uma viatura da Polícia Civil com um delegado da Polícia Civil, que já tinha ido de manhã na torcida, perguntar como que estava o clima. Eu falei, ó, manda reforçar a segurança atrás do jogo, que a hora que acabar vai dar. E não foi feito nada, parecia que estavam esperando isso, para usaram esse evento que praticamente maquiou o rebaixamento e o prejuízo enorme que o Curitiba teve. Mas deixa eu te fazer uma pergunta, voltando ao caso do Samir agora, tá? Sim. A gestão atual, que é o que mais interessa para todo mundo. Muito se comenta nas redes sociais, e a gente acompanha direto e percebe isso, que o silêncio, entre aspas, da Império, ou a tolerância maior da Império, se deve ao fato de que alguns conselheiros mais próximos do Samir, e que fizeram, outros não são conselheiros, mas fizeram parte do grupo dos 188 que elegeu, né, que foi eleito com ele, são membros da Império, e que com isso causou esse protecionismo da Império ao Samir. Até que ponto isso tem fundamento, Lano? Olha, da nossa parte, nenhum. Porque a gente teve, antes das eleições, a gente teve reunião com as três chapas. A gente, inclusive, recebeu até ofertas... De dinheiro. Ofertas de vantagens dentro do clube. A gente não aceitou e manteve para manter essa neutralidade da torcida junto ao clube, até para poder cobrar depois. Existia pessoas da Império dentro das três chapas, entendeu? Tanto do Pedro Castro quanto da do Dr. Viale. Mas talvez pessoas mais influentes da torcida com o Samir, né? Por ser até uma continuidade, né? Que já teve pessoal que fez parte da outra chapa da Coxa Maior. Mas são pessoas que já estão afastadas da torcida, assim, digamos, não tem mais função dentro da torcida. É lógico que continuam a amizade. O vínculo, né? Sim. Mas a gente não... Eles eram até cobrados mais do que se fosse outra pessoa, porque para chegar no Samir a gente passava por eles. Então a gente cobra eles, sim, eles vão lá e cobram o Samir, né, no caso, né? A gente lembra, fala em torcida e fala em clube de futebol, e logo vem a imagem das benesses. Inclusive foi uma expressão usada por nós no programa anterior, os agrados, né?
há esse agrado? A torcida organizada entra sem pagar? Ela tem facilidades para se locomover, se mexer dentro do estádio? Coloca lá dentro o que bem entende, sem revista policial? Como é que funciona isso? Tem ingresso para a torcida? Hoje em dia não. Sempre, né? A torcida é uma torcida império, uma torcida 100% independente do clube. A gente sofre muito para manter aquela sede que a gente tem ali na Ubaldino do Amaral. É um aluguel caríssimo. Então a gente até uma parte assim, de não fazer, evitar algum tipo de agressão, algum tipo de coisa que possa trazer prejuízo para o clube, é também para não trazer prejuízo para a torcida, como se fosse uma proibição de entrar no estádio. Sendo que a gente torcida sobrevive da venda de materiais, sem poder entrar o material, a torcida não vai vender. Ok, né? Não justifica. Muita gente está pensando mais na... Mas ali a nossa sede, onde a gente guarda 6 bandeirões, 8 faixas, uma bateria das maiores do Brasil, um patrimônio que a gente... Onde vai colocar se perder uma sede? Entendeu? A gente tem que também atentar para isso. Uhum. Antigamente a sede era no Couto Pereira era mesmo. Era no Couto Pereira que a gente pagava aluguel para o clube. Pagava aluguel. Uhum. Então, a gente não recebe nenhum ingresso do Curitiba. E nenhuma ajuda nesse pagamento de aluguel. Não recebe nenhum tipo de ajuda financeira do clube. A única vantagem que nós temos é o pessoal do material pode entrar 4 horas antes do jogo para colocar suas faixas. O pessoal da bateria pode entrar até 1 hora antes do jogo com a bateria. Isso seria um vantagem. Mas todo esse material é revistado pelo clube e pela Polícia Militar. A gente faz uma lista com os materiais e com o nome de cada responsável por cada bandeira, por cada instrumento, por cada baqueta que entra no jogo, tem um responsável com o nome RG. Se aquele instrumento cair dentro do campo, for arremessado, uma bandeira, um bambu quebrado, vai ter um número e vai ter o nome desse torcedor que vai ser identificado e ele vai pagar pelos seus atos, entendeu? Por isso a gente evita pessoal que não é, digamos, do material chegar numa bandeira. Porque do nada o cara pode tirar um bambu, quebrar e arremessar para dentro do campo. Quem vai ser cobrado é o torcedor que está com o nome ali na sua lista. Entendi. Então a gente incentiva o torcedor que faz parte da Império e é Coxa Branca, lógico, a se associar ao clube, porque só assim a gente pode ajudar o clube, entendeu? Todos os nossos integrantes do material são sócios do clube, são obrigados a ser sócio do clube para poder entrar no jogo. E nos jogos fora de casa, tem alguma vantagem, não? Nos jogos fora de casa, quando o clube não coloca aqueles ingressos que eles pedem em forma de permuta para o time dono da casa, né? Esse ingresso, a maioria das vezes, vai para familiares de jogadores. Então, quando às vezes sobra um número de ingressos, a gente faz um pedido para o clube, né? Liga para o pessoal, normalmente o chefe da delegação, sobrou ingresso aí. Nós estamos tem um ônibus aqui. Sobrou 12 ingressos. Esses 12 ingressos repassam para a gente. Sim. A gente faz uma inteira entre o pessoal, revende eles para o torcedor dentro do próprio ônibus ali, para ajudar a comprar o ingresso para outro torcedor, que normalmente alguns vão sem dinheiro para viagem, vai só com a coragem, não vai nem com o dinheiro do ingresso. Como é que faz para se associar à Império? Como é que o torcedor que está nos vendo em casa aí, como é que ele faz? Para se associar à torcida é só chegar na loja de segunda a sábado, faz um cadastro, né? Ali, nome, RG, dados pessoais ali, né? Menor de idade eu preciso a autorização do pai, né, menor, ou da mãe, e a gente faz a carteirinha na hora, tira foto, faz uma carteirinha personalizada, lembrando que os dados do associado são repassados diretamente para o Ministério Público e para a Polícia Civil, então o torcedor que se associa à torcida, ele já sabe que ele tem uma responsabilidade de manter a imagem da torcida, né. Então todo torcedor que promove eventos aí de vandalismo ou de violência, sim, toda a chance de ser pego no meio do caminho. Se for associado à torcida, ele vai ser identificado e vai pagar pelos seus atos, né? Porque muitas vezes antigamente a torcida pagava pelo ato de uma pessoa que estava trajando a camisa sem nem fazer parte da torcida. Deixa eu voltar
na gestão do Samir. Teve um episódio esse ano que gerou muitos comentários nas redes sociais. As faixas. Que foram as faixas que foram colocadas, não me lembro agora qual é o jogo. Curitiba onde... e São Bento e... Não lembro. Curitiba e São Bento e outro. E uma delas dizia, os salários estão em dia. Então, muito se comentou que somente os jogadores estariam sendo cobrados e não a diretoria. Isso até resultou nesses comentários de que a Império tinha algumas benesses da diretoria atual. Sim. O que você tem a falar sobre isso, Lano? Cara, ali naquele momento do jogo, do campeonato, o time ainda ele lutava por um acesso. Né? Tinha chance, é. Lutava por um acesso e a gente não via por parte dos jogadores um empenho que eles deveriam estar mostrando. E nem da comissão técnica. E a gente sabia, por meio de uma reunião com o clube, que estava tudo em dia. E aí você fala com o jogador, não, a gente vai lutar, né? E chega na hora, não mostra, não demonstra o resultado. Só na conversa. Então, a faixa foi em virtude disso, porque naquele momento quem poderia mudar a situação era só os jogadores, né? Eles que entram em campo, eles têm que jogar bola. São contratados para isso, recebem muito bem para isso. Tanto que o Curitiba era a maior folha salarial dessa Série B. E não estavam correspondendo. Havia outras faixas preparadas para ser colocadas juntas. Que diziam o quê, por eram exemplo? Em cobrança contra a diretoria, né? Que a gente ia pedindo mudanças. Eram diretorias, faixas diretas à diretoria do clube. Você lembra de um texto de uma delas? Ah, uma era diretoria incompetente, entendeu? E só que naquele dia daquele jogo, a gente fez a faixa antes do jogo, choveu muito e essas faixas ficaram ilegíveis. Aí não deu para usar. Aí a gente não usou. E choveu de fato, contra o São Bento choveu bastante. E a gente só usou essa que ela tinha sido feita antes, ela já estava pronta. Quer dizer, não houve o que o Ricardo leu nas redes sociais de que essas faixas foram financiadas pela própria diretoria. Até se comentou que foram feitas faixas a pedido da diretoria que a Império apenas colocou no seu espaço. Jamais. A gente nunca fez esse tipo de coisa. E não enquanto eu estiver na presidência da torcida, a gente nunca vai fazer esse tipo de coisa. A mando de dirigente ou qualquer pessoa que seja, que não seja dentro da torcida e não seja em consenso com os demais diretores da torcida. Houve um evento, acho que, se não me engano, no primeiro ou no último ano do Bacelar, eu não me lembro, que uma faixa foi estendida, não entrou no estádio, mas foi estendida ali na Amâncio Moura, fora Pedroso. Foi uma faixa patrocinada por um conselheiro, feita por um integrante da torcida, e quando a gente descobriu, esse integrante foi expulso da torcida, pois ele fez aquela faixa nas nossas costas. Sem autorização da diretoria. Por um conselheiro. Financiado por um conselheiro que hoje em dia já não faz mais parte dos quadros. Para a gente encerrar essa história de Império, Curitiba, cobrança, torcida, etc. E para falar um pouco de futebol, que é a razão do nosso encontro aqui, afinal de contas, a gente torce para o mesmo time. Existe uma programação da Império para cobrar futebol do clube já a partir de 2019? O que é que vocês conversam, o que é que vocês discutem entre vocês sobre esse tema principal que é o futebol? A gente tem um pedido de reunião já antes, que tem que ser antes de acabar. Agora o jogo contra o Fortaleza já é sexta, mas acabou o campeonato, a gente exige uma reunião com a diretoria. A gente vai expor nossos pensamentos de como tem que funcionar o clube. A gente exige mudanças drásticas, como o Curitiba está sendo gerido, não é? Uma coisa assim, se existir um planejamento para o Curitiba, como foi falado para a gente, mas não esperavam a queda, e a queda mudou tudo o que eles tinham para fazer, eles tinham que estar preparados para isso. Tem um plano B, né? E outra coisa, a partir do momento que você caiu, você o pensamento é subir. Muda. Você muda tinha que ter sido montado um time para subir urgentemente. Não pensar em... Prioridade número um. Sanear o clube naquele momento. Você quer primeira divisão, você pensa em sanear o clube. Então, na segunda divisão, só pode subir. Então, a gente vai cobrar forte, né? Dentro dos limites da educação, mas vai haver essa cobrança, sim.
E já a partir de 2018. A gente já quer, não quer esperar aqui. 2019, é. É, ainda começa já agora ainda. Uhum. Para começar 2019 já com... Isso se a não gente... fazer, como se diz, fazer laboratório como foi feito em 2018. Com o Sandro Forner, esperar ele perder um campeonato paranaense. A gente só chegou na final por um tropeço do rival. Foi um mero acaso, porque né? Porque senão nem na final a gente teria chego. Então a gente... Só pelo segundo turno que o Curitiba fez, o Sandro já deveria ter sido demitido. Sim, lá. Não, eu não, né? Eu acredito até pelo primeiro turno, porque foi ridículo. Foi. Mas só que a gente não sabe nem se vai ter presidente até o final do ano, né? Pois agora tem essa questão nova aí que é o impeachment. Você como presidente da Império, associado do clube desde a década de 90, como que você vê essa questão do impeachment do Samir hoje? Olha, a gente vê na torcida com preocupação, pois é um, digamos assim, um evento inédito, acho, dentro do Curitiba. Não sei se já aconteceu no passado. Teve do Jonedes, né? Na época do Jonedes foi pedido não, também. Não, mas houve um movimento antes Jonedes, né? É. Mas não conseguiram tirar ele. Ele só saiu mediante eleição. Então, a gente fica apreensivo, acompanhando as notícias, né? A gente tem aquela pergunta, né? Se ele sair, vai entrar quem no lugar? Quem seria o nome para assumir? Então, a gente está acompanhando. Vamos, na expectativa. Na expectativa, né? como torcedor, como associado. Você é favorável à saída dele, não? No momento, não, porque eu não vejo ninguém... para assumir o lugar. Mas essa é uma postura sua ou da Império? Não, essa é uma postura minha, falando como torcedor. Como torcedor, entendeu? Agora a Império não se posiciona. A Império vai manter a neutralidade dela dentro dessa... O que é importante também, né? Desse assunto, porque a gente já sofre muita acusação e cobrança, que vocês colocaram ele lá. Se a gente colocou ele lá, é porque a gente, os nossos associados, têm uma responsabilidade também. Eram 6 mil e tantos associados aptos a votar. Ele foi eleito com 1.070 votos. Desses 1.070, digamos que 10% associados da Império. E os outros 3 mil e tantos associados. Só isso, né? Mas aí por 3 mil e tantos associados voto, que nem saíram de casa. Não campanha a favor do Samir, né? Não, nós não fizemos. Tá dizendo não, nós que, não fizemos que campanha para ninguém. Foi livre e espontânea vontade do associado da Império, não que houvesse lá dentro uma cobrança. Não, tinha associado, como eu disse, nas três chapas. Entendi. A gente da Império, você pode procurar em qualquer lugar que for, você não vai encontrar ninguém que diga: ah, o Lano pediu para eu votar em Ciclano. Eu não. Eu tenho minha escolha pessoal, eu votei, eu assumo, como muita gente diz: ah, cadê o pessoal que votou no Samir agora? Eu votei no Samir. Mas não pedi nenhum voto para ele. Cada um era livre para votar em quem quisesse. Mas... assim como muitas lideranças da Império votaram nas outras chapas. Uhum. Lideranças históricas estavam fazendo campanha abertamente pro Dr. Viale. Usaram camisa no dia da eleição, foram nas redes sociais. Exato. Entendeu? Eu não prevaleceu o espírito democrático. A gente deixou aberto pro torcedor avaliar, tanto que nós fizemos três reuniões com os três. Com as três chapas, deixando aberto para o torcedor avaliar quem ele achava que tinha a melhor proposta. No momento, naquele momento, eu acreditei que a proposta do Samir era mais viável para o clube, Era mais viável para o clube. Estou decepcionado, como todo mundo. Como todo mundo. Não há torcedor, mas a gente todo também torcedor não esteve. Estão decepcionados com o rendimento. Tanto com a administração, falando só do futebol, que o que a torcida quer ver é futebol, né? É o que interessa. Então, a gente está decepcionado com essa parte totalmente. Ok, Mário, para a gente fechar, não agora esse tema que a gente já fechou e já reabriu de novo, para a gente falar desse Curitiba aí, a gente tem com quase 30 minutos de programa e não falamos ainda... Eu acho que não tem nem o que falar mais do Curitiba. Eu digo o seguinte, assim, uma questão que me ocorreu assim, ontem e que eu fiquei pensando, até ia preparar uma coluna sobre isso,
e que eu coloco aqui para vocês dois me darem aí cada um o seu parecer. Parece que esse campeonato paranaense, o de 2019, embora tenha a fórmula dos anteriores, vai ser mais fraco ainda, porque o Londrina já anunciou também que não está nem aí com esse campeonato. Paraná e o Curitiba e o Operário, parece que são os três sobre isso, Sérgio, clubes que vão brigar pelo título. Eu escutei ontem na coletiva de apresentação do Rodrigo Pastana, o Samir, em pleno 2019, né, que é o próximo campeonato, dizer que o Curitiba vai brigar pelo título. Cara, ele tinha que falar, olha, a gente vai entrar em 2019 concentrando todas as forças para voltar para a primeira divisão. Ninguém quer mais saber do Campeonato Paranaense. E se ele fala um negócio desse, e aí a gente vai e perde para os aspirantes do Atlético, como aconteceu esse ano, vai ficar mais feio ainda. É esse tipo de coisa que a gente não admite mais. Né? É a inexperiência dele no comando que leva a declarações que fazem com que lá na frente a torcida do Curitiba seja mais machucada ainda. Né? Porque daí vai para uma final contra o rival. A minha... colocado na roda, como foi feito esse ano, vai dizer o quê? Curitiba prioriza o Campeonato Paranaense e perde para os aspirantes do Atlético. Então eu acho que o Campeonato Paranaense não tem que servir para nada. Coloca a piazada para jogar, põe um time para se preparar para a Copa do Brasil e Série B, e aí sim, esquece o Campeonato Paranaense, ninguém dá mais bola para isso. Acho que nem a torcida mais... Ninguém liga mais para isso, né? É um campeonato totalmente defasado, ninguém não tem mais peso, né? É como eu disse, a alegria falei com os jogadores esse ano, a alegria do Campeonato Paranaense dura um domingo. É verdade. Você acabou o campeonato, você toma 6 cervejas, aí foi campeão. Acabou. Não é mais como antigamente, que a torcida uma semana depois fazia carreata. E uma semana antes também, ficava uma provocação. Movimentava a cidade. Hoje em dia, antigamente a gente era muito fechado, por isso se dava muito valor ao estadual, né? Hoje em dia, tipo, as fronteiras abriu em todos os lados. Então o torcedor não vê mais função no Campeonato Paranaense. Até Paranaense porque... tem que ser usado para revelar jogador, né? Para treinar, digamos, como posso dizer assim, estudar a tática de jogo, né? E é isso, mas é revelar jogador mesmo. Para o time principal. Em cima desse discurso aí que você se referiu do Samir, o que mais me aborrece é ele dar a impressão com essas declarações que subestima a inteligência da gente. Mas é isso desde o começo da gestão. Isso, né? Desde o começo da gestão. Eu também, eu nem eleitor era, no período da eleição eu não votei no Samir, mas durante a administração dele, eu esperei uns 3-4 meses, achando que as coisas fossem se acertar e não se acertaram, e a decepção veio uma atrás da outra. Né? Então você espera que pelo menos um discurso mude, né? Que essa conversa fiada de enganar torcedor acabe, que essa prioridade de dar prioridade aí para a volta à primeira divisão seja, como ele disse assim que assumiu a administração do Curitiba, aqui na TV Coxanautas, que a primeira prioridade seria a volta à primeira divisão, embora, como disse o Lano, o seu planejamento não fosse esse, não, ele foi surpreendido e tal. Mas tudo bem, para nós, depois de eleito, ele disse que a prioridade seria voltar à primeira divisão. Não foi, tanto que teve tempo para mostrar isso e não Você conseguiu sabe que mostrar. Eu, olhando de fora, como dirigente, eu acharia mais fácil pegar um clube como Curitiba, com a estrutura que tem na segunda divisão, do que na primeira. Se a gente tivesse na primeira divisão, o que o Samir teria feito com o Curitiba? A gente passaria vergonha. Provavelmente. É, estaríamos juntos com a América, com o Paraná. A América não, passando o Paraná. Uma coisa que não pode acontecer esse ano são as apostas, né? Não dá mais para apostar em nada. Jogador para ver se vai dar certo, Simeão, como foi Benítez, feito. Simeão, Benítez, esses caras aí, nesse nível não dá Thiago mais. Thiago Lopes, vários jogadores ali que vieram como apostas da diretoria e da diretoria de futebol, principalmente. Você tem que trazer jogador que vai vestir a camisa e vai ser titular. E a gente sabe que vai resolver. Pode se dar esse luxo, Vamos fazer economia. Tá, mas daí você traz 30 jogadores que nenhum dá certo. Que economia é essa? Então, você tem que trazer, vou fazer economia. Então, vou trazer 10 jogadores que vão chegar, vão vestir a camisa de titular e vão jogar.
e vão dar resultado. Porque todo mundo esperava o time esse ano, a partir do segundo turno, estádio com 30 mil pessoas voando, pô, né? Brigando, como fez o Fortaleza. A cada jogo, um passo para estar na primeira divisão. Quem ia imaginar um Curitiba e Goiás com 1.100 torcedores, com a torcida organizada fora do estádio? Isso aí é um exemplo claro da nossa decepção. Se a torcida não vê como um protesto, que é protesto maior do que uma torcida organizada não entrar no estádio. E principalmente porque se trata do Curitiba. E a gente fez isso já no Paranaense. No Paranaense a gente não entrou num jogo do campeonato, não me lembro nem contra quem era o rival já. Falando, olha, se não mudar muita coisa, o final do ano vai ser desse jeito. E o resultado, mesma coisa. A gente errou, a gente assume nossos erros, foi tido em acreditar demais. A gente acreditou demais que, estamos em quinto, estamos em sexto, mas você ali ganhou 3-4 jogos, você vai entrar no G4 e vai dar, e não deu. Então, 2019, tolerância zero, então. Eu acho que menos 5, cara. Pelo clima da torcida, assim, o menor erro vai ser cobrado, porque não tem como, não dá mais para errar. Não dá, né? Não dá mais para errar. Não cabe mais erro, né? Mas é isso aí. Ok, né, Lano, muito obrigado por ter vindo. Estamos aí abertos a Império, mesmo sempre, qualquer crítica que tenha a fazer sobre qualquer outro comentário que façamos aqui, você bata o pé e venha reclamar. As portas estão sempre abertas. Não só da TV Coxanautas, como do site também. Se não concordar com um colunista também, mete a boca. Não, pode deixar, a gente agradece o espaço aqui, né? Muitas vezes a gente reclama que não tem espaço em lugar nenhum, então a gente tem que agradecer. Não, aqui tem, né? Cara, tem que agradecer quando o espaço é dado, né? E no, se depender de nós aí, 2019, vamos estar junto para... Festejando sempre, alguma coisa. Tem que não seja só o Paranaense. Não, o Paranaense a gente não faz questão. A gente tem que subir de qualquer maneira, né? E 2019 a gente vai estar junto aí na cobrança e na hora de festejar também, se for preciso. Vamos certo. Valeu. Valeu. Para quem disse que não teríamos um programa ainda esse ano, tá aí, graças ao Lano. Fizemos uma nova edição na semana seguinte já da edição anterior. A gente volta, quem sabe aí, depende agora talvez do Samir, né? A gente está esperando. O presidente já foi convidado para vir novamente ao nosso programa. Várias vezes. Não nos responde. Não responde. Então, como provavelmente ele vai assistir esse programa, Samir, as portas estão abertas para a gente bater um papo aí sobre o Curitiba de 2019. 2018 passou, a gente não quer mais saber. Vamos fazer isso, né? Vamos deixar esse convite agora aqui no ar. Exatamente. Nesses termos, a gente combina com você, mas fica combinado mesmo. A gente não vai cobrar nada sobre 2018. Exatamente. Quem sabe uma palavrinha ou outra, assim, mas bem pequeno. A gente quer saber 2019. Só de 2019. Um abraço, até a próxima.